E maneira non stabilita tamme den onder de sei na articolo 67 nanta vuch in e aqui ta e confirma schon come ta papi di un homo huwelijk ta papi den lid 3 registratie van partnerschap geschied bij een akte van registratie van partnerschap opgemaakt door een ambtenaar van de burgerlijke stand. Que mesmo tá vai casa de lá de um ambtenaar de um casamento civil bota papi de dia. Ya? Passou para nano por casa para missa. Imaginava como isso ia assim ali. Ya? Pero é um matrimônio de mesmo sexo, solamente boia capa de registrar partnership. Passou no momento que vai registrar. Bom mês, na é antenar de burgerlijke stand, é tinko lesa e huwelijkse conta bisa cerimônia pavo. Ya? Nota aqui tá pelo tim bai passamento de rente que costa que sa aqui saia, pero é ta queda pa mi é homo huwelijk, é combinação pues de é cos aqui é parte aqui de nosso lei, que tá agora geschrapt. Está artigo 31, tussen man en vrouw, e agora vervangen tussen personen. E com a registração para aparecer na ambtenaar em burgerlijke stand, bom, não está ganhando, não tinha político para ganhar esse. Está registrando homo huwelijk, então está quebrando o huwelijk tradicional para o meio de artigo 31. Aceita meu pensamento sobre os demais, está simplesmente artigo que não está añadido para motivo que. Para pedir que mesmo legalização com o matrimônio tradicional. Passou nos 5 bisas. Me 5 bisas, sim. O matrimônio tradicional é um matrimônio que existe está basado arriba duas frentes: o matrimônio civil e o matrimônio de missa, diante de cara de Deus. Esse é a parte mais essencial de uma pareja. Passou o matrimônio civil está dando o direito. Para costa legal de comunidade, para botar em processo legal de comunidade. Pero sum, diante de cara de Deus, está a boca de casar, de espelho, está para inan, e a boca de declarar que a boca lo queda fiel na final de sua vida e vice-versa. Que men, o pastor que tinha ido diante, está simplesmente testigo. Nada mais. Pois, aqui não, a boca permite Deus. Com duas gente, me vai confirmar que me cumpre com a lei. Me vai cumprir fortíssimo com a lei. Então, aceita e parte e me entregar me mesmo. Para sobra, agora vou também procriar. Vou ter liberdade, mas a liberdade acaba. E se o Senhor acaba, está bem uma. E dedicação está tendo uma. Agora vou acabar com a uma, está grande, com a pôr na riba caminho, com o mister pôr na. Passou a regalo, não com o botar de Deus. Não está. Boiuna não tem para sempre pavo. Boiuna está com ele em caminho. A Bíblia está bem. É uma outra lá com sua mama, com sua tata. Tem bem um e sua mesa com sua senhora. Pois é parte aqui da costa mais bonita da vida. Da costa que está pondo um país crescer e avançar. Para sobre Deus, tem sua manga de país. Mas não tem a maneira aqui com nossa drenta. Um parte onde rende, nem momento aqui. Está quebra a tradição bonita que nós temos e trece maldade arriba nós. Me dá para aceitar isso aí. Nenhum rende com quem que sube arriba daqui de casa ou busca mole de matar sua culpa de outra maneira, é o seu assunto. Mas não ribame, dembo complicidade pública.